Segundo livro do Reis, capítulo 6, versículo 17. Está escrito assim: orou Eliseu e disse: Senhor, peço-te que lhe abra os olhos para que veja. O Senhor abriu os olhos do moço, e ele viu que o monte estava cheio de cavalos e carros de fogo em redor de Eliseu. E como desceram contra ele, orou Eliseu ao seu senhor e disse: fere, peço-te, esta gente de cegueira. Feriu de cegueira conforme a palavra de Eliseu. Então Eliseu lhe disse: não é este o caminho, nem esta cidade. Segue-me e guiar-vos-ei ao homem que buscai. E os guiou a Samaria. Amém? Pode tomar o seu assento. Nós estamos em uma época que ela é propícia para o milagre de Deus. Nós estamos travando grandes guerras, grandes batalhas. E algumas pessoas, elas não entendem porque algumas coisas acontecem na vida dela. O rei, ele trama uma emboscada contra Israel. Ele reúne os seus conselheiros e ele diz: vamos armar uma emboscada, porque eu sei que Israel vai passar naquele caminho. Ele pega os seus melhores conselheiros, os seus melhores investigadores, sabe o caminho exato que Israel vai passar, e ele arma uma emboscada contra o povo de Deus. Só que lá em Samaria tem um homem que ora. Você não ouviu? Lá em Samaria tem um homem orando. E quando ele está orando, Deus vai no ouvido dele e diz: fala para o rei de Samaria que eu estou mudando o caminho dele, porque tem uma emboscada contra ele. O rei faz outro plano contra Israel. E Deus diz para Eliseu: muda o caminho do meu povo, porque o rei armou uma emboscada contra ele. Muitas das vezes você não entende por que que Deus está mudando o seu caminho. Você não entende porque alguns imprevistos acontecem. E Deus, é eu te dando livramento, porque o teu inimigo armou armadilha contra você. Porque o plano do inimigo pode ser até bom, mas o plano de Deus, ele é melhor. Aleluia. E diz a palavra que não foi nenhuma, nem duas e nem três vezes. O rei fica endemoniado e diz: deve ter alguém nos traindo. Aí alguém diz: não tem não, rei. É que lá em Samaria tem um homem que ora. Eu não disse que tem uma cidade que ora. Eu não disse que tem uma igreja que ora. Eu disse que tem um homem orando. Um homem orava e Deus livrava o país de ser decapitado, de ataque. O rei diz: então eu vou levantar um exército para ir atrás desse homem. Escute, para ir atrás de Samaria era um número de soldado, para ir atrás de Eliseu era o dobro. Quando você começa a orar, o diabo dobra o ataque contra a sua vida. Quando você dobra o seu joelho para orar, o diabo dobra o ataque, porque ele sabe que quando tem um homem ou uma mulher de joelho, Deus responde a oração. É tão forte que quando Jonas orou, Deus não falou com Jonas, Deus falou com o peixe.
muita gente para de orar, irmão? Porque Deus não fala com ele. Deus está dizendo assim: eu não vou falar com você, mas eu vou movimentar o lugar que você está orando. Senhor, fala comigo. Não, agora não, mas eu vou transformar o lugar que você está orando. Você está falando: eu estou orando e Deus não está falando comigo. Ei, ele não está falando com você, mas ele está transformando a sua casa que você está orando. Ele está transformando a sua família. Deus levava ele para onde Deus queria. Deus, enquanto você está orando, eu vou te levar para onde eu quero. Enquanto você ora, eu te conduzo para um lugar que você não quer, mas que é a minha vontade. Quando Jonas chega em Nínive, alguém fala: de onde você veio? Ele olha, o peixe não está. Como explicar? Sabe por quê? Quem ora não vem por cima, quem ora vem por baixo. Aleluia. Ninguém estava vendo, mas Deus estava movimentando Jonas por baixo. Deus está falando: ninguém está te vendo, mas eu estou trabalhando. De repente você vai aparecer. Eu te escondi, mas quando eu vou te aparecer, você não tem quem não te veja. Você é lâmpada da casa do Senhor. Eliseu orava e Deus dava livramento. Tinha um homem que ora. Deus está falando: sabe por que você está sofrendo muito? Está orando. Sabe por que você é perseguido? Porque você ora. Sabe por que ninguém te entende na sua casa? Porque você é diferente. Sabe por que a cobrança é grande sobre você? Porque eu te escolhi. Sabe por que o inimigo te persegue? Você passa privação, você abriu o armário, não tem nada para comer. E Deus está falando assim: eu quero ver até onde ele aguenta. Eu quero ver até onde ela aguenta. O diabo fala no seu ouvido: separa do seu marido, vai embora de casa, larga seus pais. E Deus falou: não, eu estou te testando, eu estou te provando no fogo. Aguenta que eu vou te dar uma unção diferente. Quero te levar para um nível diferente. Eu quero te levar a lugares que você jamais viu. Só quem crê, levanta a mão e adora. Um exército inteiro para matar um homem. De repente, a casa de Eliseu está cercada. A casa está cercada. Se sair, morre. Escute, a casa está cercada. Se sair, morre. O servo de Eliseu acorda cedo. Como é culto de jovem e culto de varão? Eu tenho um jovem na casa e tenho um varão. O varão é Eliseu. O jovem é o moço de Eliseu. A casa cercada. Só tem dois na casa. Quando ele abre a porta para sair, ele vê um exército. Se sair, morre. Deus está falando: sai não. Deus está falando: não sai não. Não sai não. Não entrega não. Alabadai, alabadai. Você chegou e falou: Deus, só não fala comigo, eu vou entregar. Não entrega não. O inimigo te cercou para você entregar. O inimigo te cercou para você desistir. Dá uma pressão na sua cabeça e fala: Senhor, eu estou aguentando mais. Por que eu estou cercado? Eu olho para o lado. O moço fala: faremos nós? O que fazer, irmão, quando você não sabe o que fazer? O que eu faço quando eu não sei o que fazer? Ele fecha a porta, acorda Eliseu e fala: o que a gente vai fazer? Eliseu falou: o que aconteceu? Cercaram nós, Eliseu.
Eliseu olha para ele e fala assim: mais são os que estão conosco, mais são os que estão conosco, mais são os que estão conosco do que os que estão. Que você não foi pego ainda? Porque tem alguém orando. Olha aí, aleluia! Sabe por que você passa? Tem alguém orando. Fala, meu! Não tem alguém orando, irmã Karina. Suporta o peso de todos os tijolos de cima. Sabe o que, é que você sofre? Porque Deus, você é o tijolo de baixo da casa. É muito peso em cima de você. Você fala: Jesus, tem misericórdia. Quanta pressão. Porque você é o tijolo de baixo. Ninguém está te vendo. Ninguém está te valorizando. Ninguém está reconhecendo. Mas Deus está falando assim: eu conto contigo, filho. Eu conto contigo, filho. Você está sustentando. Aí Eliseu fala assim, Eliseu fala algo lindo. Eliseu fala assim: ó, Senhor, abre os olhos dele para que ele veja. Olha para mim. Eliseu está dizendo assim: ó, eu vou orar por você até você ver o que eu estou vendo. Eliseu não desfaz do moço, tipo assim: eu estou vendo e você não está vendo. Eu vejo e você não vê. Tipo assim, ó, eu sei cantar e você não sabe. Ele diz assim: ó, eu vou orar até você cantar que nem eu canto. Eu vou orar até você pregar que nem eu prego. Eu vou orar até você fazer que nem eu faço. Eu vou orar até o seu nível subir. Deus está dizendo assim: ó, ei, quer ver o desânimo ir embora? Escolhe alguém para orar. Escolhe alguém. Escolhe alguém para você modelar. Súbia. Quer ver Deus mudar? E está assim, ó. E Deus virou o cativeiro de Jó quando ele orava pelos seus amigos. Na hora, Deus está falando: quer que eu mude a situação? Ora por alguém. Deus, aleluia. Você está tão focado no seu problema, você não consegue ajudar ninguém. Você está tão focado na sua situação, você não consegue ajudar ninguém. José está na cadeia, preso, injustiçado. De repente, os camaradas têm sonho. E ele revela o sonho do copeiro e do padeiro. José tinha a presença de Deus e a revelação do sonho. Mas de uma coisa que José não tinha: acesso ao rei. Ele revela o sonho do copeiro. 2 anos depois, o copeiro vai dizer: tem um moço lá. Ei, a Deus vai colocar alguém no seu caminho que você vai ajudar. E essa pessoa tem acesso ao rei. E essa pessoa tem acesso a alguém. Sabe o que separava José? Escute, escute, escute. Você está falando de Deus. Sabe o que separava José do sonho? Uma pessoa separava José do sonho. Repita assim comigo: uma pessoa. Repita todo mundo: uma pessoa. Uma pessoa. Me separa. Me separa. Do meu sonho. Eu só preciso ser apresentado. Se você tem sonho, uma pessoa, você vai ajudar uma pessoa que tem acesso a essa pessoa. Ele ajuda o copeiro. O copeiro fala: tem um moço lá, e ele sai da prisão. Acorda da prisão e vai dormir, governador do Egito. Acorda, prisioneiro, e dorme, governador, porque ele não desistiu. Arabanaraka, arabanaraka, subi, decobanaraka, arabanaraka.
Deus está falando, uma pessoa te separa do seu sonho. Aí você fica jururu. Você fica, vou desistir. Aí Deus fala assim, como que eu vou contar para uma pessoa que quer desistir? Deus apostou em você. Aleluia, Deus. Não sinta dó de você. Não sinta pena de você. Você não é uma vítima, você é uma sobrevivente. Para de sentir dó de você. Levanta a cabeça, sacode a poeira, dá a volta por cima, fala, Satanás, daqui eu não saio, daqui ninguém tira, é daqui pro céu, é daqui pro céu. O moço não saiu, ficou em casa. Os olhos foram abertos. Quem fica tem os olhos abertos. Quem fica, os olhos são abertos. Escute. Aí eles vão fazer uma oração. O moço vai ver. O exército já estava lá. Precisava abrir o que do moço? Os quando a gata no deserto, Deus não mandou um anjo abrir poço. Deus não abriu os olhos de Agar, sabe por quê? O poço estava lá do lado dela, mas ela não via o poço aberto. Deus está falando, o poço já está aberto, hoje eu vou abrir seus olhos, hoje eu vou abrir, não vai sair, eu já abri a saída para você, vou abrir seus olhos, eu vou abrir o mar dos seus olhos hoje com a minha palavra, o mar vermelho dos seus olhos serão abertos hoje, e você vai passar pela porta que eu já vi. Aleluia. Falou, abre os olhos do moço. Só que o exército lá fora, olha a oração dele. Fere esse povo de cegueira. Escute. Quem fica, os olhos são abertos. Quem está fora é ferido de cegueira. Deus está falando, não saia. Para você não ser ferido de cegueira. Não saia de casa da maneira errada. Tem gente aqui que quer casar para sair de casa, não faz isso. Não saia de casa como filho pródigo, você vai acabar entre os porcos. Não saia da igreja como filho pródigo. Não saia de um lugar. Ei, filho pródigo, saiu com a herança, mas não saiu com a bênção. Saia como Rebeca em Gênesis 24. E abençoaram a Rebeca. Toda pessoa que sai como filho pródigo acaba entre os porcos. E tem que voltar para pedir perdão. Deus está falando, não saia. O moço ficou em casa e teve os olhos abertos. Quem estava lá fora foi ferido de cegueira. Ei, os de lá de fora estão feridos de cegueira. Na arca de Noé tinha 8 pessoas. Você pensa que foi fácil estar na arca? Eles ficaram 1 ano e 10 dias lá dentro. Imagina você com a sua irmã, 1 ano, sem uma pracinha para beijar a cabeça, com a sua cunhada, com a sogra. Imagine. E o xixi, o cheiro do xixi na madeira, e os excrementos que era muito, tinha que jogar fora. Tinha dia deles querer brigar. Tinha dia deles querer pular do outro lado, mas lá fora só tinha morte. E eles falavam assim, Senhor, obrigado por preparar um lugar para mim nessa arca. Poderia ser outro, mas você escolheu. Deus falou, não sai. Deus conta com você nessa construção. Rogério, mas tem pouca gente. Deus não está nem aí com a quantidade. Ele fala assim, é 2 ou 3 reunidos no meu nome, eu me refiro. Tem gente que fala assim, quantas pessoas tinha na igreja? Eu falo assim, Deus estava lá. Sabe por quê? Quando eu me preocupo com quantas pessoas vêm, eu não estou preocupado se Deus vem. Eu estou preocupado com quantas pessoas vêm. E quem se preocupa em trazer gente, não se preocupa em trazer Deus. Às vezes você buscando as pessoas,
Deus não vem. Mas quando você traz Deus, todo mundo vem. Não adianta ter uma igreja cheia de gente vazia. O que importa é ter gente cheia, que seja Pedro, Tiago e João, mas vai ver Jesus ser transfigurado. Que seja Pedro, Tiago e João, mas vai ver a filha de Jairo ser ressuscitada. E aí a fama vai espalhar, porque o Senhor está na casa. E quando Ele está na casa, tem algo diferente, tem ressurreição, tem cura. Ei, não é a cidade que abençoa a igreja, é a igreja que abençoa a cidade. Não é a cidade que enche a igreja, é a igreja que enche a cidade da glória de Deus. E você é a glória de Deus na terra. Você é o veículo do Senhor na terra. Tem coragem de emprestar o seu corpo a Deus, para Ele olhar com seus olhos, para Ele falar através da sua boca. Tem coragem? John Wesley, filho de Samuel Wesley e Susana Wesley, a mãe de John, com 11 filhos, o filho passava, ela abraçava um e falava: Senhor, abençoe. Eu ficava uma hora orando. E os irmãos Wesley, com George Whitefield, trouxeram o avivamento e livraram as Ilhas Britânicas de uma guerra. E os cultos de John Wesley, teve culto que ficava 24 horas. E as pessoas faziam fila para entrar rezando. E um jornalista foi ouvir. Foi saber por que todo mundo queria ver aquele homem pregando. E ele viu que uma senhorinha, era a terceira vez que ela ia entrar. E ele pergunta: o que a senhora quer ouvir desse homem? Ela falou: eu não quero ouvir ele. Eu quero ver ele queimando. Porque Wesley era um tição tirado do fogo. Wesley emprestou o seu corpo para o Senhor usar. Deus está falando: deixa eu te usar como eu quero. Ô, glória! Deixa eu te moldar como eu quero. Aleluia! Se você se entregar de corpo e alma e espírito para mim, para você dizer: não vivo mais eu, mas Cristo vive em mim. Aleluia! Você tem coragem de ser o sacrifício vivo no altar? Por que sacrifício vivo? Se fala de sacrifício é morte. Porque você escolhe sair do altar ou não. Você tem coragem? Você está satisfeito com a sua vida espiritual? Ou você sabe que tem mais de Deus para você e fala assim: eu quero mais? Você tem coragem de pagar a moeda que Deus quer? Eu falava para o Luiz: sabe qual é a moeda que Deus quer? Você sabe? Tem uma moeda que Deus quer. Você tem, você sabe? Você sabe? Tem uma moeda que Deus quer. É a maior moeda de todos os tempos. Chama-se tempo. Você tem coragem de entregar o seu tempo? Você tem coragem de falar: Senhor, eu quero ser diferente. Sabe qual é a questão? Você está angustiado porque você já fez essa oração. Deus ouviu. Deus começou a tratar e você não está com coragem de ir além. E aí você tenta e tudo. E esse vazio aí você pensa que é porque não tem namorado. Aí namora, casa, o vazio continua. Esse vazio você acha que é dinheiro, aí arruma um emprego e o vazio continua. É porque ele tinha uma casa, aí comprou a casa, ou alugou a casa e o vazio continua. Mas você fala assim: não está faltando algo, não está faltando você se entregar para mim. Para cumprir um propósito, para eu te levar para onde eu quero, para eu te conduzir para onde eu desejo. Antes de você nascer, eu fiz um projeto. Quer que eu te fale um projeto? Você é espiritual? Você está diante de um ser lindo, maravilhoso. De repente esse ser te estende a mão.
E aí ele começa a caminhar na sua frente, as portas vão se abrindo. De repente ele mostra umas telas para você da terra. E aí você vê crianças sendo abusadas, casamentos restaurados, casamentos acabando, guerras, fome, igrejas se esfriando. E de repente você para numa tela e você vê que o rosto desse ser, que é Jesus, ficou triste. E aí ele diz: quem é que eu vou enviar? E você diz: Senhor, envia eu. E ele fala: tem certeza? Você fala: tenho. E aí ele te enviou para a terra, para a barriga da sua mãe. Mas ele falou para você: mas você vai sofrer, você quer? Eu pago o preço, Senhor, para ver um sorriso nos teus lábios. Eu vou resgatar vidas. Eu vou salvar casamentos. Eu vou resgatar crianças. E aí você vê. E se você não entendeu o que ele tem na sua vida, a sua vida não vai fazer sentido. Glória. Quem fica na casa, Deus abre os olhos. Quem sai é ferido de cegueira. E aí Eliseu fala assim: eu vou guiar vocês até o rei. O rei queria matar Eliseu, fala assim: não, rei, alimenta eles, mas são nossos inimigos. Vamos alimentar nossos inimigos. Deus está falando: por que você não perdoa seu pai hoje? Fica de pé comigo. Irmã Karina, prepara o menino. Por que você não perdoa sua mãe hoje? Sabe por que sua vida não vai para frente? Porque você não conseguiu perdoar aquele abandono. Deus da glória. Sabe por que as coisas não fluem? Porque você não libera perdão. E o Senhor está falando hoje: se você perdoar, eu vou fazer um milagre na sua vida hoje. Aleluia. O milagre de Deus passa pela porta do perdão. Mas, irmão, eu fui abusada sexualmente. Meu Deus está falando: se você perdoar, eu vou usar você para resgatar as mulheres que foram abusadas. Eu fui abandonada. Deus está falando: se você perdoar, eu vou te usar para resgatar os abandonados. Deus está falando que se você perdoar os seus pais adotivos e os seus pais biológicos, eu vou te usar para restaurar a paternidade da nação. Arabandu e Kirimiria sai, Arabadai, Akalabadassi, Demandarabash. Aleluia! Aleluia! Eu quero orar. Eu queria que você segurasse na mão do seu irmão. Segure na mão do seu irmão, da sua irmã, segure. Aleluia. Aleluia, aleluia, Jesus. Aleluia. Aleluia. O Senhor está falando: eu estou quebrando o laço hoje. Glória. Quando você chegar em casa, você vai ver uma paz. Aleluia. Quando você chegar em casa, você vai sentir uma paz. Você vai levar uma paz. As pessoas não vão reconhecer. Vai ter um brilho no seu olhar hoje. Vai ter um brilho da glória dentro do seu rosto. Você que não é batizado também vem aqui na frente. Você que não é batizado com o Espírito Santo, vem aqui na frente. Arabadakalarabadarasubia. Senhor Deus e Pai, toca vidas agora, Senhor. Tem gente que tem chamado aqui, Senhor. Tem gente que tem propósito aqui, Pai. Arabadakalarabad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